O secretário de Turismo, Ricardo Fonseca, confirmou que o carnaval deste ano deve seguir o mesmo formato do ano passado. As atrações tradicionais da cidade, como o banho à fantasia, a charanga dos artistas, os blocos de rua, o carnabebê, carnaval alternativo e os shows nas praças Dom Pedro II, Pedro Sanches e no Parque José Afonso Junqueira vão acontecer normalmente. Não vai ter desfile, ainda encontra-se em trâmite judicial, né? Então até que não se resolva essa questão, a gente não dá prosseguimento ao desfile das escolas de samba. Nas ruas, nós perguntamos para as pessoas o que não pode faltar no carnaval. Música boa, muita gente animada. Espaço, né, para a gente curtir o carnaval, né? Clubes, sabe, outros bailes, com as coisas melhores para poder o pessoal curtir. Uma cidade turística, deveria sim termos o carnaval, porque é um atrativo para os turistas. A Secretaria de Turismo fez algumas alterações e mudanças no calendário do carnaval este ano. A primeira, não vai ter o concurso para a escolha do rei e rainha do carnaval. Além disso, serão 4 dias de folia. O carnaval começa oficialmente na cidade no sábado. E o banho à fantasia, que acontece tradicionalmente na segunda-feira, será realizado no domingo. Ricardo adiantou que essas mudanças foram feitas para reduzir custos. Nessas alterações terão menos tendas, palcos, iluminação, som, além do cachê dos músicos. Mesmo assim, o carnaval deste ano vai ultrapassar a casa dos R$ 400 mil, dinheiro que vem do fundo de turismo. Nós entramos no consenso de que esse projeto do Rei da Rainha, ele era muito mais forte quando tinha as escolas de samba, né? E hoje, infelizmente, devido à questão jurídica que se encontra a ESB, desde 2017 não se pôde dar continuidade. Então, determinada situação levou-nos a compilar o carnaval. Nós optamos por abrir mão desse projeto, né? Já tínhamos também uma dificuldade de conseguir rainha e rei momo nos 2 últimos anos, então nós estamos enxugando um pouco o carnaval. Nós percebemos que muitas pessoas nos recorreram, né? Porque a segunda, como é dia letivo, muita gente não conseguia ir no Country Club. Então, dessa forma, nós entendemos que o domingo a gente poderia dar um privilégio a mais a essa festa que é maravilhosa, né? A esse momento único do banho à fantasia.